Professor Ladislau, essa questão de estudos do futuro, o senhor participou de um grupo na PUC São Paulo, analisando os desafios, tendências do futuro, quer dizer, é talvez um caminho sine qua non que os países terão que percorrer, as empresas, as pessoas, os trabalhadores, nessa direção, né, professor? Olha, o que está ocorrendo basicamente é o seguinte, com o desenvolvimento extremamente acelerado de novas tecnologias, como ordem de grandeza, a gente pode dizer que nos últimos 20 anos a gente desenvolveu mais novos conhecimentos técnicos do que durante toda a história da humanidade. Só que a técnica avança muito rápido, enquanto que a nossa capacidade de organização política e social como seres humanos, né, nós continuamos aí com tiroteios, com as coisas mais malucas. Quer dizer, a organização política não acompanha esses processos, né? Deixa eu pegar um exemplo. Hoje, com as novas tecnologias, nós conseguimos localizar os cardumes no mar via sensoriamento de satélites, nós conseguimos mapear as rotas via GPS, né, o posicionamento global por satélite. Com os novos materiais, temos redes gigantescas nesses barcos industriais oceânicos de pesca, né, que pegam, limpam os mares simplesmente, né? Sem falar dos antigamente, no tempo do Moby Dick, você tinha que subir num barquinho de arpão remando atrás de uma baleia, né? Hoje você manda uma seta com um fio, uma injeção de 15 mil volts, e estão liquidando todos os animais maiores dos mares. Ou seja, nós estamos liquidando a vida nos mares, que é a principal base de vida do planeta. De certa maneira, o que ocorre? Nós temos tecnologias novas, o que é bom, porque podemos fazer mais coisas com menos esforço. Só que nós não temos a organização econômica, social, política correspondente. Então, nós temos que começar a olhar mais para frente com o que acontece, né? Eu tive com negociação a pedido de um governo africano com uma grande empresa multinacional dessa de pesca industrial. Eu dizia, olha, vocês estão serrando o galho no qual estão sentados, porque vai acabar o peixe, como fica? Ele disse, meu amigo, se não for eu, vai ser outro. Ou seja, a lei da selva, com o poder das novas tecnologias, isso simplesmente é uma armadilha para o planeta. Então, quando a gente começa a cruzar essas coisas, quer dizer, essa disritmia entre a evolução das tecnologias e o lento avanço da organização política e social, nós vamos constatar o seguinte, nós estamos destruindo a água no planeta. Certo? A água já está sendo chamada de ouro azul, certo? Da mesma maneira que havia o ouro negro, que era o petróleo. Nós estamos evoluindo para esgotamento do petróleo. O petróleo que levou centenas de milhões de anos para nos dar essa herança fantástica de uma energia estocada aí debaixo da terra, certo? Que é só tirar. Nós teremos dilapidado isso em 200 anos. A gente tem que começar a pensar sobre isso. Nós estamos polarizando o planeta entre ricos e pobres, porque quanto mais rico é o país, mais tem dinheiro para investir, para gerar novas tecnologias, mais ele avança. Quanto mais pobre é o país, menos eles têm dinheiro para investir. E esse país pobre que deveria investir mais para alcançar os outros, pelo contrário, vai ficando para trás, né? Tem um brilhante economista americano que disse que os pobres são pobres porque são pobres, né? Chegou a essa conclusão. Mas que tem lógica, nós somos, de certa maneira, aquecimento global do planeta, destruição da água, destruição da vida dos mares, erosão dos solos, né, a distância entre ricos e pobres. Nós não podemos mais nos dar ao luxo de não pensar para frente. E para frente significa olhar 20 anos à frente, olhar 30 anos. Na nossa política tradicional, o Estado olha normalmente para a próxima eleição. Esse é o horizonte temporal dele, certo? Pode ser 4 anos, quando muito. As próprias empresas estão se orientando muito para o curto prazo, se orientando muito para as áreas especulativas, ganhar de imediato já, né? Olhando na luta para a concorrência, não olhando no impacto social no mais longo prazo, né? Então, de certa maneira, quando a gente criou esse núcleo de estudos do futuro, na PUC, a gente está acompanhando
uma tendência que é internacional nas universidades, tem nos Estados Unidos, na Suécia, tem o Clube de Roma na Itália, tem as mais diversas instituições que são formadas por cientistas que entenderam que nós estamos indo para impasses muito graves, certo? E é só juntar os dados. Por exemplo, nós estamos aumentando no planeta cerca de 90 milhões de habitantes por ano. A cada ano é um grande país a mais. Não é? Sem dúvida. Nós temos a pegada ecológica, né? Cada habitante exige X hectares para plantar o arroz que ele vai comer, ou o trigo que ele vai comer, ou o espaço de mar que é o peixe onde se pesca para ele se alimentar, ou o espaço da vida dele, todas essas coisas, as ruas e as estradas. Né? O americano, em média, ocupa 9 hectares. Um indiano, apenas 1 hectare. Interessante isso, né? Mas, de toda maneira, essa expansão demográfica nos leva a quê? Ou seja, a ideia geral é que pensar o futuro não é um exercício de futurologia. Porque as dinâmicas demográficas, por exemplo, não mudam da noite para o dia. Reverter o aquecimento global leva, no mínimo, 50 anos. Certo? Agora, professor, veja uma dicotomia, né, nesse processo. As populações que mais crescem no mundo são aquelas relativas aos países mais pobres. Os países ricos, detentores de poupança, estão investindo sempre em tecnologia de vanguarda e ampliando a sua vantagem comparativa no comércio internacional em relação às economias mais pobres, que vão se tornando mais pobres. E haverá um impacto na economia mundial, porque os ricos, acumulados de tanta tecnologia, de tanta poupança e tanto bem-estar social, com os pobres tão enfraquecidos, para quem eles estariam vendendo os seus produtos? Quer dizer, vai chegar num impasse, né, professor? Acho que você entrou exatamente no espírito. Você pega problemas assim, joga isso 20, 30 anos, é óbvio. Ou seja, nós temos que abrir essa nova fronteira econômica, que é o terceiro mundo, para justamente ajudar a dinamizar o primeiro mundo. Ou seja, melhorando a prosperidade das populações do sul, nós vamos melhorar a prosperidade de todo mundo, que é que se fez com as social-democracias na Europa, quando passaram a redistribuir a renda, a elevar os salários para que acompanhe o aumento da produtividade, né? Porque a curto prazo os ricos não querem soltar o dinheiro, mas sendo um pouco mais espertos e pensando a mais longo prazo, né, isso gera mercado e dinamiza todo o processo, né? Então, nós temos que criar esse processo. Se tem gente interessada a participar desses, nós nos reunimos periodicamente na PUC, né? No Grupo de Estudos Futuros, nós temos o professor Arnaldo Royos, nós temos a Rosa Alegria, uma série de pessoas que estão contribuindo nesse processo. Temos a professora Hazel Henderson, que está agora no Brasil, que nos ajuda a elaborar indicadores de desenvolvimento para que a gente possa fazer essas projeções para o futuro. Eu acho que é um eixo de trabalho que vale a pena a gente estar desenvolvendo. E que eu parabenizo muito ao senhor e à PUC por tão brilhante iniciativa.